Fala, meu povo, tudo bom com vocês? Seu canal Pablo Tech Tips, o canal onde você vai se informar e bater um papo comigo sobre tecnologia. E hoje a gente vai falar sobre essa belezinha aqui, a caixinha Mega Pro da Tronsmart. É uma caixa muito eficiente, muito legal, com um custo-benefício que você talvez goste bastante. Então vamos abrir a caixa e vamos ver o que é que tem aqui dentro. Confesso para vocês que eu não conhecia a marca e ela chegou de surpresa para mim, porque o dono da Xiaomi, Paulo Afonso, chegou para mim e perguntou: quer abrir uma caixinha de som e tal? Eu aceitei prontamente e já fui logo abrindo no mesmo dia para começar os testes, né? Eu achei a caixa já de cara muito organizada, muito bonitinha, a estética do equipamento também é muito legal, ele me parece ser de qualidade já pela caixa, né? Você já vê um cuidado mais legal aí com a logomarca, com as cores e com a forma que ela foi embalada, então tudo na caixa já me chamou a atenção de forma positiva. Não poderia deixar de falar que o carregamento é feito por USB-C, então você consegue carregar usando seu cabo do carregador do celular normal. Ele já vem aí com um cabo duplo P2, que é para você ligar nos dois equipamentos, né, no celular e na caixinha. E vem os manuaizinhos, vem tudo certinho, bonitinho. A caixa também, ela pareceu um pouco mais pesada do que as caixas da mesma categoria, mas isso não foi um incômodo, até porque eu achei ela muito bonitinha, porque ela parece realmente um tijolinho, né? E bom, esse aqui é o bebezinho, tá vendo aqui, ó? As boquinhas, dá pra ver as bocas lá dentro, ó, os tweeters. Do outro lado, aparentemente, tem também nos fundos, tem, eu acho que é o subwoofer, né, nos fundos. Enfim, eu já fiz alguns testes, já descarreguei ela 100%, ela durou pouco mais de 8 horas e meia pra descarregar 100%. Que eu acho bastante coisa, é muita coisa para uma caixa que é considerada baratinha, e ela tem uma potência muito parecida, porém um pouco superior a, por exemplo, a da JBL Flip 4, que é a que eu tenho aqui para fazer comparação. Ela é um pouco mais alta, porém, por ser mais alta, não sei se é a qualidade dos falantes ou alguma coisa do tipo, mas eu preferi o som que saiu da JBL, me pareceu um pouco mais limpo, me pareceu com graves mais encorpados e mais bonitos, mas essa aqui não perde nada e em volume ela ganha, até porque ela tem 60 watts e outras coisas que ela ganha é justamente na conectividade, né? Ela tem muitos itens de conectividade, você consegue ver aqui, ó, que ela tem USB tipo C para carregar, ela tem uma entrada USB para colocar um pendrive, tem entrada para cartão de memória, tem o jackzinho para você colocar algum outro dispositivo, como por exemplo um celular ligado pelo plug P2. Então é muito completa, muito legal, gostei bastante dessa caixa aqui. O valor dela tá variando bastante, mas digamos que ela tá aí entre 450 e 600 reais por aí pela internet. Se você tiver mais de uma, você consegue fazer uma ligação em série, que é justamente o que esse botãozinho aqui proporciona. Você clica nele nas outras caixas e ele faz uma ligação em série e todas elas vão tocar ao mesmo tempo. Isso é muito legal. Aqui você tira o pareamento, né? Você consegue tirar o pareamento da caixa com algum dispositivo. Isso aqui eu não usei para nada, não entendi para que serve. E eu sou muito de utilizar o produto assim como ele foi entregue. Então, se não tá fácil de entender o que é isso aqui, pra mim, é meio que é inútil, né? Eu vou ter que ler o manual. E uma caixinha pra mim é pra eu ligar o som e fazer tudo pelo celular. Eu não preciso fazer muita coisa, ela já tem a conectividade aqui. E claro, eu vou dizer a vocês em texto aí, porque eu não pesquisei. Eu quero uma caixinha simples para eu ligar e utilizar como uma caixinha de som para o meu smartphone, meu computador e tudo mais. Então, qualquer outra coisa que seja muito complicada e muito diferente, eu já acho que foge muito da proposta da caixinha, sabe? E tem os controles convencionais, que é o de passar, de dar play e pause e o de voltar. Isso aqui, ó, que você tá vendo, é justamente para aumentar e reduzir o volume. Você pode simplesmente apertar aqui para ir aos poucos, ou aqui para ir aos poucos, ou então você pode fazer um slide com seu dedo aqui e ele já vai entender qual é o volume que você quer, sabe? É muito massa, muito intuitivo isso aqui, gostei pra caramba. Isso aqui em cima é tudo touch, você não precisa ter medo de encostar e, sei lá, e tirar um botãozinho, como é o caso da JBL, que você fica com medo de tirar o botãozinho. Isso aqui é uma grade de metal, então não vai rasgar se você arrastar em algum lugar, né? Muito, muito resistente, ela aparenta ser muito resistente. Ela tem um pezinho de borracha aqui, que não vai deixar ela sair correndo enquanto ela tá tocando uma música com um bass mais forte. Você vai ficar vendo algumas imagens, escutando um pouco o som delas,
dificilmente você vai saber qual é a qualidade dela por esse vídeo, porque é quase impossível eu transmitir para vocês a qualidade sonora. Mas se você conseguir usar um fone, você vai entender mais ou menos qual a qualidade desse aparelho aqui. Essa JBL aqui como comparação com relação a essa caixa aqui, mesmo ela sendo tão diferente em tamanho, mesmo ela sendo pequenininha assim, o som dela é muito poderoso. Eu não sei dizer para vocês a especificação em watts, porém ela é muito eficiente também pelo tamanho dela, e ela é muito mais portátil, né? E eu comparei ela justamente pela portabilidade. Beleza, essa aqui não é a mesma proposta, ela é teoricamente ela é uma categoria acima, né? Mas tá aí para vocês entenderem, ela é um pouco mais alta do que a JBL Flip 4. Se você tem algum entendimento da qualidade dessa aqui, você vai entender mais ou menos qual é a proposta dessa outra aqui. E essa marca aqui, ela tá fazendo vários outros produtos e eu espero poder trazer para vocês verem e testar também, para vocês também verem, tá bom? Essa caixa aqui foi disponibilizada pela Xiaomi Paulo Afonso pra gente fazer os testes e ela demorou aí na faixa de 2 horas e meia para carregar 100%, né? Entre 2 e 2 horas e meia. Não consegui pegar o tempo exato que ela chegou em 100%, mas foi mais ou menos isso aí, tá bom? Então é isso. Se eu recomendo essa caixa aqui, para mim o custo-benefício dela, ela é um 7/10, sabe? 7 a 8/10 em questão de custo-benefício. Afinal, a portabilidade dela não é lá das melhores, ela não tem nenhuma alça para você segurar, ela é um tijolinho, sabe? Ela é um bloco, um tijolo, e ela meio que perde um pouco a portabilidade, mas ainda é muito legal. Você vai conseguir colocar na mochila, né? Porque ela, por mais que ela seja um tijolinho, ela é fininha, né? Ela é a prova d'água também. Eu não tive coragem de colocar ela na água, né? Eu borrifei um pouco de água nela assim, apenas para poder fazer o vídeo, mas eu não tive coragem porque ela é importada e eu não tenho coragem de enfiar um produto importado na água para testar para vocês. A não ser que tenha garantia, que é o caso dessa aqui, que tem garantia e eu joguei na piscina, eu joguei na chuva e tudo mais, sem medo de ser feliz, tá bom? Então é isso, uma caixinha de 60 watts, à prova d'água, com conectividade bem interessante, por um preço bem interessante também. Eu gostei muito, eu espero que você tenha gostado desse vídeo, e se você gostou, não esquece de dar like, não esquece de se inscrever nesse canal, e fala aqui embaixo qual é a caixinha de som dos seus sonhos, talvez eu traga ela aqui para vocês verem e saberem se vale a pena ou não comprar uma caixinha de som ou da JBL ou da Tronsmart ou qualquer outra marca que você ache interessante, tá bom? Fala pra mim aqui nos comentários que eu vou gostar muito de falar com vocês sobre isso. Um abraço e até o próximo vídeo.